Eu quero repercutir com vocês o entendimento que se teve no julgamento desse recurso especial, em que decidiu-se no seguinte sentido: para efeito de cálculo da aposentadoria, deve ser considerada como atividade principal aquela que proporciona maior valor para o trabalhador pois veja parte da ementa desse recurso vejamos para o critério do cálculo da renda mensal inicial deve se considerar como atividade principal aquela que representa maior proveito econômico ou seja maior valor para o trabalhador e assim grafaram os ministros do STJ. Significa dizer que concederam, deferiram o pedido do segurado do INSS para que o cálculo da aposentadoria deve considerar como atividade principal aquela que gera maior renda para o trabalhador. Por uma questão didática, antes de prosseguirmos, é importante. Importante que expliquemos o que vem a ser um recurso especial. Pode ser que algum concurseiro, algum estudante ou pessoas que queiram adquirir conhecimento assistam aos nossos vídeos e façam esse tipo de questionamento. Então, por esta razão, nós vamos aqui trazer o conceito do que vem a ser um recurso especial. É o recurso cabível. Desde que esgotados os recursos ordinários, aqueles recursos tidos como principais na sua ordem, de decisão final dos tribunais, que, preste atenção aqui, a. Contrariar tratado ou lei federal, ou seja, tem uma decisão no estado de São Paulo que contraria um tratado ou uma lei federal, foi contra uma lei federal ou um tratado, nesse caso caberia um recurso especial. Ou ainda, negar-lhes vigência, negar a vigência de uma lei ou tratado também cabe recurso especial para o Superior Tribunal de Justiça. B, julgar válido. Ato de governo local contestado em face de lei federal. Suponha que o governo do estado do Ceará tenha tido o seu ato contestado em face de uma lei federal. Nessa hipótese, também seria o caso de ajuizar o recurso especial. Só para que vocês compreendam. Ou ainda, se der a lei federal. Interpretação divergente da que lhe haja atribuído outro tribunal. Então, via de regra, essa é a mais utilizada quando algum tribunal ou julgador dá a uma lei federal uma interpretação divergente, diferente da que lhe haja atribuído outro tribunal. Nós temos que ter a jurisprudência pacificada. As decisões judiciais no Brasil devem ser no que couber mais ou menos no mesmo sentido. Então por isso que temos que uniformizar a jurisprudência antes de eu seguir aqui com as explicações. Isso tudo que eu falei para vocês a respeito do recurso especial encontram-se disciplinado lá no artigo 105 Inciso 3, alíneas, letras A, B e C da Constituição Federal, apenas a título de conhecimento. Dito isto, vejamos, disseram os julgadores, eu vou explicar apenas a ementa desse recurso para que vocês compreendam. Nos termos do artigo 32 da Lei de Benefícios, lei número 1. 8.213 de 1991 será considerada como atividade principal. Olha que importante: será considerada como atividade principal para fins de cálculo do valor do salário de benefício aquela na qual o segurado reuniu todas as condições para a concessão. Do benefício. Explica melhor, Walter. Explico. Aquela em que o trabalhador, o segurado, preencheu os requisitos. Eu desempenhei várias atividades durante a minha vida laboral: algumas com menor valor, outras com médio valor, outras com valor mais elevado, mais alto, maior. E aí, exatamente quando eu estou prestes a preencher, a atingir os requisitos para a minha aposentadoria, estou em um emprego mais confortável, estou com uma atividade que me gera uma renda maior. Essa renda é a que deve ser considerada, de acordo com essa decisão, e é uma decisão do STJ, Superior Tribunal de Justiça, é bom que se registre. É essa renda que deve ser considerada para o cálculo do valor. Do salário do meu benefício. Vamos ver aqui o item 2: o que disseram os jogadores? Nas hipóteses em que o segurado não completou tempo de contribuição suficiente para aposentar, em nenhuma das atividades concomitantes será considerada como atividade principal para fins de Cálculo do benefício, aquela que detém o maior proveito econômico, pois, por óbvio, diz o jogador, é a que garante a subsistência do segurado. Olha que decisão importante e bonita. E, portanto, atinge o objetivo primordial do benefício previdenciário. Qual é o objetivo primordial? Do benefício previdenciário. Ora, é a substituição da renda do trabalhador. Enquanto eu exercia as minhas atividades, eu vendia as minhas forças de trabalho, eu tinha um salário, eu tinha um rendimento. Quando eu passo para a inatividade, esse salário será substituído. Pelo benefício previdenciário. Afinal de contas, é para isto que contribuímos, é para isso que pagamos, que recolhemos as contribuições previdenciárias. No meu entender, uma decisão muito acertada do Superior Tribunal de Justiça e não é à toa que ela veio parar aqui em nosso canal. É por esta razão que nós estamos. Repercutindo. Como eu prometi para vocês, somente a ementa desse recurso já é o suficiente para que os meus seguidores compreendam essa situação. Por evidente, a decisão prossegue com inteiro teor com voto e relatório dos jogadores. Eu vou deixar um link disponível na descrição deste vídeo a fim de que vocês acessem o inteiro teor desse julgamento com voto do ministro relator e os entendimentos de todos os atores que participaram desse julgamento. É de suma importância que todas aquelas pessoas que tenham alguma ligação com o direito previdenciário tomem conhecimento do inteiro teor que consta nessa decisão da corte superior e somente para deixarmos registrado no vídeo eu vou ler o acordo e já encerro com vocês vistos relatados e discutidos estes autos acordam os ministros da primeira turma do Superior Tribunal de Justiça, na conformidade de acordo conforme votos e das notas taquigráficas a seguir por unanimidade, ou seja, todos votaram no mesmo sentido, qual seja, dar provimento ao recurso especial nos termos do voto do senhor ministro relator e dos demais ministros aqui Citados. Julgamento recente, pautado no dia 13 do 8, julgado na mesma data, 13 do 8 de 2019. Reitero o que disse acima: as informações com o inteiro teor do julgamento estarão disponíveis em um link na descrição deste vídeo, a fim de que vocês tomem conhecimento desse importante julgado publicado no Diário da Justiça eletrônico no dia 16 do oito de 2019 conforme vocês podem comprovar aí na tela do seu dispositivo gente entrei no meio do vídeo para dar um recado bem rápido já continuo com as explicações a seguir eu vou deixar um link aqui da loja amazon.com.br com uma verdadeira coletar Simultânea de direito previdenciário para você que trabalha com direito previdenciário, você que é segurado do INSS ou mesmo faça parte de algum regime da previdência privada, é de suma importância que vocês conheçam a fundo os seus direitos. Igualmente, é recomendado para concursos públicos, provas do exame de ordem, estagiários e bacharéis em direito, advogado, consultores, despachantes, enfim, são as principais obras que tratam do assunto de forma aprofundada. Alguma dessas obras, como é o caso dessa que aparece em destaque, o Manual de Direito previdenciário, que tem como um dos seus autores o juiz João Batista Lázare, traz um misto de doutrinas e jurisprudências e modelos de defesas e recursos para serem utilizados tanto na área administrativa como na esfera judicial. O link para vocês acessarem todo esse material estará na descrição deste vídeo. Continue assistindo às as nossas explicações. Inscrevam-se nesse canal, caso você não seja inscrito ainda. Ativa o sininho, compartilha esse vídeo, deixa o seu joinha e fiquem todos atentos até a minha próxima publicação.